Olá, sou Shelley Duval. Bem-vindos ao Teatro dos Contos de Fada. Junte-se a nós para o conto desta noite sobre um belo príncipe e uma bela princesa que descobriram que, através da paciência e da ajuda de uma boa fada, os sonhos realmente podem se tornar realidade. A Bela Adormecida. Uma vez, numa terra muito distante, um belo lenhador que trabalhava muito duro. Era eu. Quando ouviu o barulho de cavalos. De repente, ele viu um belo príncipe. E seu escudeiro, um pouco menos belo. Olá, lenhador. E agora? E agora o quê? Apenas e agora, você sabe. E agora? Bom, lenhador, pedimos desculpas pela intromissão inoportuna. Nós somos dois viajantes cansados que procuram a sombra de sua árvore, o conforto do seu vinho e a diversão dos seus contos. Oh, e agora? Foi o que eu disse. Bem, então, sentem-se e dividam meu cantil, já que somos todos viajantes. Certo. De onde vocês vêm? Para sua informação, viemos de uma terra muito distante. Oh, de fato, temos muitos viajantes de lá. Você se importa? Oh, desculpe-me. Eu simplesmente adoro esses vinhos caseiros. Sim, é claro. Vocês, príncipes, são todos iguais. Egoístas, gananciosos. Oh, não, eu lhe garanto... Esqueça, lacaio. O que vocês procuram? Bom... Meu príncipe está procurando. E o que está procurando é uma... Uma garota. É, uma garota, mas não é uma garota qualquer. Uma garota especial. É, bastante excepcional. Uma garota excepcionalmente especial. Bastante. Vocês podem resolver isso depois. Posso continuar minha história? Eu sei, oh, claro, sim, claro, por favor, continue. Era uma vez, numa terra muito distante... É, por favor. Sim? O que é aquilo? O que parece? Um castelo encantado? Bem, então. Ah, claro. Desculpe, continue. Era uma vez, numa terra muito distante... Com licença. O quê? Há uma princesa lá? É claro. Você já viu um castelo encantado sem uma princesa? Nunca viu? É, tem razão. Me desculpe, continue. Você tem um escudeiro muito tagarela. Sim, é difícil conseguir bons empregados. Era uma vez... Olha, isso não vai dar certo. Ah, me desculpe. É. O que há de tão fascinante nos castelos encantados? Há mais castelos do que moscas. Sim, por aqui. Sim, mas... Veja, o meu príncipe está procurando uma princesa. Oh, não, tudo bem. E por que você não disse antes? Eu conheço uma boa história de princesa. Não, sabe, realmente eu estou cheio de princesas. Você não precisa se preocupar com esta. Ninguém a encontrou. Há centenas de príncipes já morreram tentando encontrá-la. Morreram? Bem, então, qual é o problema? Conte uma história sem princesas. Não, vamos ouvir esta. Eu normalmente não conto esta história para um príncipe. Sinto-me um pouco responsável.
Mas você me parece um cara equilibrado. Sim, né? Sim, eu sei, mas a outra história parecia tão maravilhosa. Tudo bem, todas começam da mesma forma, sabe? Era uma vez, numa terra muito distante. De fato, logo ali, um rei e uma rainha que precisavam somente de uma coisa para serem felizes. Um pequeno e maravilhoso. Vamos, minha querida, seu rei está esperando. Só um momento. Alguns anos atrás, num reino vizinho... Espera. Não é assim que se fala, é assim, olha. Era uma vez numa terra distante... Eu sei, mas eu sempre digo assim. Pensei que uma pequena mudança seria bom. Mudança? Mudança? Mas estamos felizes, por que mudar? Bem, eu só pensei. Eu não sei. Minha pequena rainha não está totalmente feliz, não está, não? Claro que sim. Bem, quase feliz. Quase? Quase totalmente feliz. Mas o que mais você poderia desejar? É só pedir. Eu sei. Eu não estou certa. Talvez passos de pequenos pés. Duendes? Você quer duendes? Não. Não se preocupe. Não, se quer duendes, podemos ter duendes. Acho que há alguns no reino vizinho. Aqui dentro. Com certeza podemos consegui-los. Olá. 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 Aqui dentro. O quê? A história. Estou esperando. Eu posso ajudá-la. Eu sei, leia. Você pode? Eu sei que posso, mas eu gosto quando você lê, Oressa. Sim. Eu sei o que a faria totalmente feliz. Então pare com essa indecisão e leia. Quieto, estou ouvindo. E eu também. Quem está lendo? Você quer uma criança. Quero? Quero? Claro! Mas como? Eu ia exatamente perguntar isso. Bem, vocês têm que abandonar os contos de fada, pelo menos nessa noite. Nós vamos. E depois? Pensei que você sabia. Então vocês... Sim? Mas eu não posso ouvi-la. Eu não consigo ouvir. Mas você estava chegando na parte mais interessante. Então é isso. É isto. O quê? Isso o quê? Desculpe. Estava só... falando comigo mesma. Você está bem? Sim. Nunca me senti melhor. Mas o que é isso sobre crianças? Oh, isso. Bem, eu tive uma ideia. Sim? Sim. Deixe-me contar para você. Oh, não. Mesmo? O que isso tem a ver com a princesa? Você é tão impaciente quanto um príncipe. Estou chegando lá. Não precisa, não precisa. Conte uma história de dragão. Não se preocupe. Esta tem um verdadeiro cuspidor de fogo. Vejam... eles tiveram uma menininha. O dragão teve um bebê? Não. O que você tem quando cruza um rei e uma rainha? Um bravo cavaleiro. O rei e a rainha tiveram uma princesa. É claro. Sim, mas então o que aconteceu? Nada. Nada? Só isso, então? Escutem, até o batizado. Ah. E aí, eles convidaram
todas as fadas encantadas das redondezas para assistirem à celebração. Haviam pequenas fadas? A rainha e eu estamos encantados que vocês todas possam estar conosco hoje para celebrar o nascimento da nossa princesinha. Como vocês sabem, reunir fadas não é uma tarefa fácil, ainda mais tão ocupadas. Ótimo, outro prato feito. Mas muito bem feito, não acha? Aliás, onde está a Rei Bane? Eu não a vejo há anos. Provavelmente ela está definhando em algum lugar numa torre. Não posso dizer que sinto falta dela. Ela nunca foi capaz de se divertir nessas reuniões. Ao contrário, sempre estragou a festa. Perdoe-me. Vocês conhecem bem este castelo? Atrás da tapeçaria e no fundo do corredor. Muito obrigada. E então estamos indo para... Bem, chega de falar de nós e agora é o momento que todos esperamos. Hora dos presentes. Tenho a honra de oferecer à princesa uma beleza inigualável. Oh, essa é velha. Eu pensei que depois de 300 anos ela viesse com algo mais original. Veja isto. Ofereço graça em todas as suas formas. Ela cantará e dançará com perfeição. Oh. Eu ofereço a sabedoria de um anjo. Ela sempre será muito gentil e generosa. Mais inocente que você. Isto é tão excitante. Sou eu! Meu presente é que a princesa seja corajosa. Com licença. Corajosa. A princesa será corajosa. Não. Veja, é uma princesa, não um príncipe. Olha, deixa eu lhe mostrar. Mas o quê? Não vejo qual a diferença. A coragem é certamente uma qualidade superior. Você já tentou combater um dragão sem ter coragem? Mas ela não vai sair por aí combatendo dragões. E também não temos mais dragões. Eu acho que não. Nós temos? Eu acho que não. Bem, gigantes então. Acredite, para homem ou mulher, coragem é excelente. Eu não quero usar de subterfúgios. Não há nada de errado com a coragem. Uma mulher precisa de toda que puder ter. Sim, mas eu estava esperando uma coisa como trabalhos manuais, bordados e... Olá! Olá, Boris! Olá, meninas! Hey, Bane! Espero que não esteja atrasada. Acertou! Eu sou a Faden Bane, mas do que um pouco zangada por não ter sido convidada. Onde está sua educação, reizinho? Lamentamos muito por esse equívoco involuntário. Nós realmente procuramos aqui e ali. Não estive em nenhum desses lugares. Mas ouvimos dizer que você não gosta desse tipo de reunião. Detesto, mas isso não é desculpa. De qualquer modo, deixe-nos compensá-la. Onde está o meu convite? Eu suplico a sua indulgência novamente, minha boa Bane. Por favor, nos perdoe, é que nós simplesmente... Esquecemos de mandar alguns. Nós esquecemos. Vocês querem indulgência? Pois então terão, sem problemas. Para mostrar como sou justa, direi o que vou fazer. Todos esses dons, canto, dança, coragem... Todos eles... Você ouviu todos? Você não entende de fadas, não é? Claro que ouvi. Agora, por favor, cale-se! Como eu ia dizendo, todos esses dons, para que servem? Crescer, apaixonar-se, viver feliz para sempre, certo? Ótimo! Besteira! Inútil! Homens! Amor!
Vocês estão falando de sofrimento, dor no coração, problemas. Estão me ouvindo? Eu sei. Estariam melhor sem isso. Acreditem-me. Andei por aí 300 anos e mudei. Dizer 400 é dizer pouco. E nunca sucumbi a esta absurda tempestade de emoções que vocês voluntariamente desejam para essa criança. Amor para você não existirá. Esqueçam! Vocês estão todas perdendo seu tempo. Mas não se preocupem. Meu presente vai desfazer todo o estrago que fizeram e tornará seus dons desnecessários. O que eles realmente são? Não é verdade. Nossos presentes nos deram muito trabalho. E então, o que exatamente pretende dar? Escute, fada. Meu presente para esta pequena e doce princesa é este. Um dia, ela fincará seu dedo numa roca de fiar e, nesse dia, eu prometo, ela morrerá! Rocas? Hein, Penny, você é uma fada muito doente. Rocas? O que são rocas? São usados para tecer, fabricar roupas. Mesmo? Eu ordeno que vocês sejam banidas do meu reino. Agora, o que você acha disso, Rebane? Astuto, Boris. Mas cá entre nós, você tem muito a aprender sobre o poder relativo das fadas e dos reis. Acredite, você não pode fazer nada. Tenham calma, rei e rainha. Eu ainda não ofereci o meu presente. Olhe, sapatinhos bonitinhos, não irrite seus superiores. É verdade. Eu não tenho o poder para desfazer completamente o feitiço dessa irmã mais velha. A princesa precisa realmente furar sua mão numa roca. Mas então... Então, ela simplesmente cairá num sono profundo que durará muitos e muitos anos. Então, um belo e jovem príncipe a encontrará e seu beijo a fará reviver em toda a plenitude a sua juventude, beleza e inocência. Boa tentativa, querida. Obrigada. Mas você se perdeu completamente com esse negócio de príncipe. Dormir ela pode. Mas nós veremos se algum príncipe chegará perto o suficiente para acordá-la. Perdão, rei. Foi o melhor que eu pude fazer. Eu sou meio nova nisso. Bem, não vejo por que tanto estardalhaço. Ela podia ter ficado com meu convite. Oh, muito mal. Bem, acredito que podemos descartá-la. Oh, não! Beleza inigualável. Graça em todas as suas formas. Sabedoria de um anjo. Ela canta, ela dança, é generosa e gentil, ela é corajosa, ela está... apagada como uma vela queimada. Somente até que um príncipe a desperte. Está brincando? Você viu o que o Rebane disse. Mas certamente ela é a princesa que nós, digo, você, está procurando. É melhor manter seu escudeiro na linha. Ele o terá fincado nos espinheiros que circundam o castelo antes que você o perceba. Espinheiros? Espinheiros. Espinheiros! Com espinhos tão grossos quanto a lâmina de um machado afiado. Sem falar no gigante. Gigante? Gigante? Sim! Ou um monstruoso gigante lançador de fogo, assim como... Precisamos ir até... Não! Você não entende. Somente o filho de um rei pode despertar a linda, bela adormecida. E mesmo os filhos de reis não tiveram muita sorte. Eu vou salvá-la. É melhor você falar com ele ou vai ter que procurar um outro escudeiro. Sabia que não ia adiantar, eu sabia. O quê? Conto pra ele ou você conta? Você conta. Não, a ideia foi sua. Você conta. Ele é o príncipe. E ele é escudeiro. Escudeiro Tuck. O quê?
que é isso? Por que você viaja como seu escudeiro? Bom, veja. Acontece que há muito tempo, numa terra muito distante, eu tive um sonho. Uma radiante visão de beleza. A personificação da bondade e da generosidade. E então minha procura pelo amor começou. Senhor, acho que a última não era tão ruim. Ah, Tuck! A moça não era nem um pouco caridosa. A caridade não é tudo, senhor. O que está procurando? Alvíceras! Que alvíceras? Lá longe montou que o castelo. Talvez lá esteja a personificação da bondade e generosidade pela qual procuro há tanto tempo. Oh, estas alvíceras? Sim, precisamos viajar como o vento, Tuck. É só um castelo, senhor. Ele não vai sair de lá. Eu tive um bom pressentimento sobre este aí. Vamos, Tuck, vamos! Sim, sim. Ah, esportes. É, esportes. Eu amo esportes também. Principalmente falcoaria. Você prefere quando o grande e forte Fal ou você... Eles formam um lindo par, não acha? Claro, claro. Eu nunca vi melhor. E você disse que ele espera herdar o reino de seu pai. Se ele algum dia tomar juízo, você sabe o que eu quero dizer. Acho que sim. Um herdeiro, quer dizer. Certo. Não se pode realmente doar um reino inteiro sem se saber quem vai governá-lo. Estou certa de que não há ninguém melhor que Debbie. Debbie? Princesa Deborah Austmatal. Certo, certo. Eu não apostaria nisso. Como assim? Perdão, Vossa Majestade, nada contra Debbie. Apenas estou com esse homem há muito tempo. Ele é difícil e nunca está satisfeito. Débora foi bem educada. Acho que ele encontrará nela tudo o que precisa. Oh, certamente. Certamente. Você gostaria que o meu cão aqui, Herbert Austmatal, atacasse o coelhinho? Não. Obrigado, senhora. Ah, tudo bem. Os coelhinhos estão fora. É. Bem. Bem. O que vocês costumam fazer para se divertir? Às vezes distribuímos comida para os pobres. Fazem o quê? Isto, a senhora gostaria de fazer isso agora? Ah, não. Não, não, não posso. Oh, senhora, eu compreendo. Muitas vezes eu ficava assim, ficava um pouco embaraçado em dar comida para os pobres. Mas, sabe, achamos uma forma de fazer isso sem que eles fiquem ofendidos. Não sabem que somos nós. Ah, vocês distribuem comida para os pobres? Ora, claro. Certo. Deixou preocupada por um instante. Não pensei que tivesse senso de humor. Você parece tão sério. Ótimo, soa muito bem. Mas tenho que falar com minha mãe, a rainha. É só um minuto. Sim, é claro. Senhora? Sim. Ah, mamãe, eu não posso continuar com isso. Claro que pode, querida. Eu fiz. Sabe o que este príncipe faz para se divertir? Relaxe. Você vai aprender a gostar disso. Ele alimenta os pobres. O quê? Alimenta os pobres. Ele pode se dar esse luxo. Compreende? Mas acho que você pode interessá-lo em outras atividades. 34 hectares por 7 léguas. Mas que reino adorável. Senhora, eu pensei que a despensa seria o local ideal para começar. Ah, eu acho que encontraremos tudo o que precisamos aqui. Local improvável para se encontrar uma perna de carneiro. Nós temos coxa. Ó, senhora. Ah, príncipe, onde está o seu senso de humor? Francamente, madame, é o seu senso de decência que me interessa. Tudo bem, tudo bem. Negócios estritamente. Agora.
Se você fosse pobre, o que iria querer? Pão de cada dia. Exato, dinheiro ou, no mínimo, algo negociável. Não, pão, daqueles que se come. Esse é o seu problema, príncipe. Resumindo, você não tem imaginação. Você quer realmente ajudar os camponeses ou apenas sustentá-los por alguns dias? Pegue. Agora, quantos filões de pão você acha que isso vale? Oh, sim. Para alguns camponeses famintos, seria uma dádiva de Deus. A senhora certamente não está oferecendo... Ah, mas eu estou. Caridade começa bem aqui. Quer me dar uma mão? Senhora, eu não ousaria. Não? Como assim? Bem, veja, simplesmente não seria apropriado. Lá vem você com esse seu senso de decência de novo. Pense apenas em todos aqueles pobres camponeses morrendo de fome. Decência ou pérolas? Mas a senhora pode retirá-la sozinha. E você fica com todo o crédito. Ou me ajuda, ou trato encerrado. Muito bem, você não pode parar aí. Você não conhece o meu príncipe. Pensei que gostaria de continuar com sua história. Sim. Continue, por favor. Bem, foi uma grande luta íntima, como você bem pode imaginar. Não era exatamente isso que eu estava imaginando. A tarefa era bem mais delicada. Espera um pouco, você quer dizer que há mais? Você não me contou essa parte. Francamente, eu estava um pouco envergonhado. Confessar é bom para a alma. Por favor, termine a história. Estou na floresta há muito, muito tempo. Bom, vocês viram que a princesa não ficaria quieta há muito tempo. Oh. Levou grande parte da tarde e entramos pela noite adentro. Sim, senhora, concordo. Acho que já fomos bastante generosos. Ainda não. Só de pensar num único camponês subnutrido, o meu coração pula de dentro do meu peito. Tente esta, é maior. Espere um pouco. Suas mãos, elas são tão ásperas. Sim, claro, me desculpe. A senhorita é tão frágil, delicada e caridosa. Use sua boca. Como? Eu posso até ver aqueles camponeses famintos, seus corpos fracos, sua boca, chorando por sustento. Aquelas pobres crianças de olhos fundos. É isso. Crianças famintas, príncipes, seus pequenos rostos desolados, suas barriguinhas vazias, isso é massa. Suas Essa pobres pérola de barriguinhas é uma bijuteria. Vazias. É uma joia falsa. Bem, eu não estava planejando atirar pérolas verdadeiras aos porcos. Ora, sua mentirosa, egoísta, vulgar. Quem é você? Não significaria nada para você se eu dissesse, mas ouça um conselho. Fique bem longe das princesas. Elas vão sempre lhe considerar um tolo. Então, pensamos que se Tuck viesse como meu príncipe, poderíamos acabar com esse tipo de confusão. E meu entusiasmo não causaria problemas. É isso? Esse é o fim da sua história? Sim, foi o que aconteceu. O final foi uma droga. Você já ouviu falar em licença poética? O quê? Ao preço da verdade? Nunca. Ok, se é assim que você quer. O que quer dizer com isso? Histórias devem ter realmente finais quentes. Como minhas histórias. Belas adormecidas, comedores de espinhos, gigantes, cuspidores de fogo. Sim, conte mais. Você verá quando chegarmos lá. Agora a princesa cresceu, tornou-se uma pequena dama. Sim, beleza inigualável, graça em todas as formas, sim, sabedoria de um você anjo. Entendeu.
Sem citar um pequeno e requintado reino e um dote que você não acreditaria. Você pode apostar que o príncipe tentou de tudo. Ah, sim, mas ela não cedeu. Calma, vamos chegar lá. Escute. Era uma vez, numa terra muito distante, seu pai recebeu em casa um rei de um outro reino. Aqui estamos. Bonito, um reino adorável. Muito bom. Sim, sim, sim. É. Belas tapeçarias, lindos candelabros, peças de ouro. Por que continua fazendo, fazendo isso? Fazendo o quê? O que acabou de fazer. O que acabei de fazer? É. Rocas. Por que rocas? Porque ela é um hobby meu. Rocas. O que você faz com elas quando as encontra? Porque você viu alguma? Não, você viu alguma? Não, desculpe, vi. Desculpe. Por que as rocas são tão importantes? Nada mesmo. Mas se você... Se você vir uma, destrua. Claro. Eu tenho que ir agora. Mas você ainda não viu minha filha. Bem, talvez em outra Eu assustei você com esse negócio de... Não. Eu nunca gostei delas mesmo. Vou lhe contar um segredo. Você sabe qual era o meu produto interno bruto antes de eu banir as rocas? Duplicou. Duplicou? Sim, duplicou. Depois que me livrei delas, abrimos um novo campo de trabalho. Temos o que importar têxteis, grande negócio, temos sapatos, sarados. Ferro fundido. Ferro fundido? E estamos indo muito bem. Mas se você tiver que ir... Sem antes conhecer sua filha? Meu filho, o príncipe, nunca me perdoaria. Que reino adorável. Filha adorável? Mas... Perdoe-me, pois para meu filho, o príncipe, um rostinho bonito só não basta. Sinto-me muito honrada em ter uma audiência com tão reconhecido monarca. Um rei entre reis. Ela fala lindamente, adorável. Estive fazendo alguns docinhos para os pobres, mas acho que talvez eles possam agradá-lo também. Nossa... Os pobres comem bem. Está ótimo. Tem mais um? Para mais tarde. Obrigado. Mas com o meu filho, o príncipe, um pouco de beleza e boa cozinha... Será que posso distraí-lo após sua longa jornada? Whenever we had company, they'd bounce me on their knees. The neighbors thought I was a darling child. Once I was everybody's name, but right now I'm lonesome as can be. Each night and day.
Muito bem. Muito bem, querida. Ela também tem a sabedoria de um anjo. Não aperfeiçoe o que já é perfeito. Ela é ótima. Ela é ótima. Vejo-os em alguns dias. Papai, o que significa tudo isso? Um príncipe para você, minha joia. Mas eu nem mesmo o conheço. Isso é assim mesmo, querida. Não se preocupe. É o melhor que poderia acontecer. Você deixará este reino maldito e estará segura. Segura? Eu disse segura? Quis dizer feliz. Mas eu amo muito o nosso reino, o nosso povo, a minha mãe e meu pai. Eu sei. Sentirei sua falta, mas isso é importante. Você será muito mais feliz, acredite. Mas um príncipe que eu nem conheço. E acha que eu casaria você com qualquer um? Acredite-me, eu fiz perguntas minuciosas sobre este príncipe. Não se preocupe. Ele é ótimo. Mas é educado. Tenho certeza de que ele não é de brincadeiras. Gentil? Como a brisa. Bravo. Corajoso. Caridoso. Não consegue guardar um centavo em seu bolso. Ah, me desculpe. Se você fez este acordo, é claro que deve ser ótimo. Devo me preparar para o casamento. Relaxa, ela estará bem. Afinal, ele é um príncipe. Eu precisaria de mais tempo para procurar. A coisa mais importante é tirá-la deste reino. Tem certeza de que isso vai dar certo? A fada real, em reunião com o advogado real, verificaram detalhadamente os arquivos. A maldição de Rei Bene se estende apenas até as fronteiras deste reino. Viva! Espero que o príncipe goste de mim para o bem de papai. Isto parece ser tão importante para ele. Ele me parece bem educado. Mesmo se insetos para que suas mãozinhas sujas não toquem meus trajes reais. Saiam daqui. Ele pede desculpas. Contenha-se. Eu não posso permitir tamanha intimidade à plebe. Quando isso vai terminar? Estamos tentando causar boa pressão. Esse monte de camponeses rudes não seja ridículo. Oh, ela está olhando. Ah, sim, ela pode. Mas cheguei para deixá-la se aquecer. Na glória refletida de minha pessoa real, garota de sorte. Bem-vindos, bem-vindos, alvíceras, bem-vindos, alvíceras. Não. Alvíceras? Você disse alvíceras, foi isso mesmo? Aqui reininho, mas fora de moda. É certo, eu vou fazê-lo. Alvíceras, quero apresentar-lhes meu filho, o príncipe. Digo lá. Alô. Bem-vindos ao meu reino. Ah, o reino mesmo, é?
Deve ser muito corajoso. O que é isso? Sai! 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 Ah, está certo. Não fique aí parado, vamos continuar. Me mostra essa princesa. E então? Onde está ela? Pare, pare com isso, pare com isso. Bela. Olá. Oh, você está bem? Bem. Eu lhe ofereceria uma cadeira, mas como pode ver, não recebo muitas visitas. Eu não vejo uma alma desde... Ah, meu Deus! Há muito, muito tempo. O que é que você está fazendo? Estou fiando minha criança. Fiando? O que é isso? Às vezes me pergunto o que acontece no mundo hoje em dia. Fiar, sabe, é fiar. Ou era? Mas parece tão maravilhoso. Posso tentar? Claro. É muito simples. Apenas puxe a linha longa e reto. Depois, dê uma volta em torno do fuso, que fica cada vez mais grosso. Cuidado com a ponta do fuso, criança. É a parte mais perigosa. Não, não, minha criança. 20 penosos anos de solidão. 20 anos fiando... Esperando 20 anos. 20 anos. E aconteceu. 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 Não se meta com o Embain. Isso significa que a princesa... Está muito mal. Não esqueceu da fada boa. Ela está salva. Depende de como você vê. Veja bem. A fada boa ouviu as notícias. Sim. Elas têm excelentes ouvidos, essas fadas boas. E dentro de uma hora, ela estava no castelo. Fizemos tudo o que podíamos. Eu sei. Ela continuou tão jovem, tão bonita. Receio que esteja atrasada. Não, só adormecida. Mesmo? Acredite-me. Então tudo ficará bem? Mais cedo ou mais tarde? O que quer dizer? Um príncipe tem de beijá-la, lembram-se? Nós certamente podemos encontrar algum. Sim. Pode levar algum tempo. Fala como se soubesse de alguma coisa. Não, eu quero dizer que talvez não devam planejar um casamento por mais ou menos um século. Um século? Como, 100 anos? Mais ou menos alguns dias. Mas quando ela acordar, tudo que ela conhece e ama terá desaparecido. Todo o reino desaparecerá. Certo, certo. Novamente, então eu tive uma ideia. E se? Assim? E se? E se? E se eu conseguisse congelar a todos?
desta forma, todos iriam dormir juntos. Modo de dizer, é claro. Boa noite. Boa ideia, queridinha. Obrigada. Mas não vai dar certo. Qual é o seu problema, Rei Benny? Um mísero convite? É o príncipe que conta. Bem, nós duas fizemos tudo o que pudemos. Estamos quites, ok? Nem tanto, doçura e luz. Uma velha dama. Vamos ver o seu príncipe abrir caminho através disso. Você sabe de uma coisa, Rimben? Para uma fada boa, você não é realmente muito agradável. Muito agradecida. Aguarde um dia, o príncipe virá. Você realmente tem jeito com as palavras, querida. Mas se algum príncipe conseguir, acho que terei mais algumas surpresinhas no meu estoque. Muito bem. Fiz tudo o que pude. Boa sorte, princesa. Cá entre nós, vamos esperar que haja um príncipe por aí com mais coragem do que juízo. Eu vou salvá-la. Espere, espere. Oh, não, lá vamos nós de novo. Não esqueceram uma coisa? O quê? Primeiro foi a sombra. Depois todo um cantil de vinho, sem mencionar minha melhor história. Sim, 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 pague muito bem, Tuck. Sim. Oh, tenho pressentimento sobre isso. Onde vocês estão indo com isso? Se seu conto for verdade, vou precisar disto. E mais? Mas só se o meu adversário for sobrenatural, porque senão prefiro uma discussão racional e um acordo. Com um gigante? Agora, está contente? Bem, é um trabalho sujo, mas alguém tinha que fazê-lo. Além disso, ele pode ter sorte. Você sabe que só ficará desapontado. Como assim? Ela está provavelmente um trapo, coberta por teias de aranha, lábios gelados. E mesmo que dê certo, você ficará sempre desapontado. Sim, eu sei. Você sabe? Quer dizer? Sim, quero dizer. Você sabe que eu aprendi uma lição muito importante com tudo isso, Tuck. Aprendeu? O chamado para a grandeza vem apenas uma vez para cada homem. Ah, poupe-me. Além disso, desta vez eu tive o pressentimento. Desta vez. Sim? Foi. Sim? Foi o destino. Destino. Foi. Tuck. Oh, este é um bom caminho, mas não sei se foi uma boa ideia. Sabe, meu príncipe, apesar de tradicionalmente o escudeiro ir na frente, eu... Não, meu bom Tuque, não posso deixá-lo fazer isso desta vez. Não pode? Não, perdoe-me, mas essa batalha tenho que lutar sozinho. Bem, se tem certeza, eu... Me dá cobertura. Lá longe está o nosso caminho. Estou logo atrás de você, meu príncipe. Logo atrás de você, meu príncipe!
Cuidado, príncipe! Do lado! Do lado! Isso, meu príncipe! Aí! Vá! Cuidado, príncipe! Abaixo! Abaixo! Bom! Bom! Muito bom, meu príncipe! Conseguimos! Desculpe-me, meu príncipe, mas nós... Nós já tivemos uma discussão sobre prudência e coragem. Ah, não há tempo para isso agora, Tuck. Temos que chegar ao castelo. Agora, para a princesa. Aqui está meu sonho. E é ainda mais lindo do que sonhei. Não tivesse sido a jornada tão longa, os perigos tão grandes e sido tantos os riscos, eu não teria acreditado que tanta beleza poderia coroar minha aventura. E ainda apesar de todo o tempo, perigos e riscos, você está tão bonita. Tão pura, tão boa. Que eu me atrevo a trazê-la para a realidade. Você é meu sonho tornando-se real. Ou estarei sonhando agora? O que eu atrasou? Thank you.
O casamento foi um grande sucesso. O castelo se encheu de alegria. O príncipe e a bela princesa viveram felizes para sempre. E agora, a moral de nossa história, amigos. Caso alguém queira adivinhar, todas as coisas boas vêm quando o tempo decidir. E a paciência é uma bênção. E mais uma coisa que eu gostaria de dizer. Quando negociar com um príncipe, nunca entregue o seu machado. Eu não tenho visto o meu desde então. Thank you.